E a gente abre esta edição falando do incêndio em uma fábrica de eletrodomésticos em Araçatuba, que já dura mais de 10 horas. O fogo destruiu pelo menos 2 galpões do setor de matéria-prima da indústria. A gente vai para lá agora falar com a repórter Priscila Andrade, que está em frente à empresa e acompanha os trabalhos, né, do Corpo de Bombeiros desde cedinho. Priscila, como está a movimentação por aí, né, nesse momento? Boa tarde. Exatamente, os trabalhos estão incessantes, são ininterruptos. Boa tarde para você, Andréia, excelente tarde para você, tá aí de casa, e já vamos direto ao assunto. Nós estamos diante do que sobrou dos galpões. São 2 galpões que foram atingidos por esse incêndio. O que vocês estão vendo é um telhado colapsado, caído, com o que sobrou aí de um material, de uma estrutura. É uma área que reúne aí 5 mil metros quadrados. Esse incêndio começou por volta da meia-noite e 45 desta madrugada e aí tornou as chamas aí, chamaram a atenção dos moradores. A empresa Colormark é uma das mais importantes empresas de Araçatuba, entre anos gera aí mais de 1.500 empregos diretos e indiretos. Essa empresa, ela possui 3 turnos, ela é considerada como a sua funcionabilidade em 24 horas. É manhã, noite e também durante a madrugada. Durante este incêndio, nesses 2 galpões, não haviam funcionários trabalhando neles. O fluxo de trabalho dos funcionários, ele só é registrado durante o dia, o fluxo é durante o dia. Mas durante a noite, na empresa, existiam outros funcionários. O Corpo de Bombeiros foi acionado, mas a empresa já mantinha aí uma brigada de incêndio que começou os primeiros combates, os primeiros trabalhos. O que chamou a atenção e o que acabou viralizando é que já na madrugada centenas de vídeos chegaram até a emissora, funcionários, moradores aqui, devido à chama, à altura da chama na madrugada, chama muita atenção e preocupou. Eram de grandes proporções, já que nós estamos falando de 2 galpões, são estruturas imensas, são complexas as estruturas aqui. Sem contar que hoje, agora, né, no início do sábado desta manhã, a nossa câmera da torre da TV, ela registra o aparecimento ainda, a gente consegue enxergar essa fumaça e olha que nós estamos a mais de 10 quilômetros de distância. Realmente não dá para ignorar aí a fumaça que acometeu esse incêndio na empresa Colormark. Agora, o que o Corpo de Bombeiros encontrou quando chegou aqui, com os primeiros que chegaram aqui, e a gente vai conversar agora com ele, o Tenente Chaparro, que está comandando aqui esses trabalhos. Seja muito bem-vindo. Eu sei que o senhor deve estar exausto também, porque está acompanhando há várias horas, está combatendo esse fogo, mas narra pra gente o que o senhor encontrou quando chegou aqui, no momento que foi acionado. Boa tarde a todos. No momento que a gente chegou no local, as chamas já eram muito grandes. O teto já tinha colapsado e a gente já observou que esse depósito não tinha mais condição de ser salvo. Então a gente procurou evitar que esse fogo se alastrasse, resfriando as demais edificações da planta da empresa. E conseguiram, com esse combate já direto, não alastrou para outro setor? Isso, esse resfriamento durou por volta de umas 5 horas, até se estabilizar e a gente conseguir confinar o incêndio, pelo que ele apresenta agora. Agora, o que continha aqui dentro? Porque quando as chamas são muito altas, aquela combustão, aquela fumaça preta, o que devia conter aqui? Produtos de altamente inflamável? Aqui era um depósito da empresa que tinha borracha, plástico, papelão, gases inflamáveis, fios elétricos, metais, enfim, uma série de combustíveis aqui no local. E a gente se deparou com isso no momento da chegada. Tenente, a gente está observando que ainda tem fumaça, ainda tem fogo aí dentro. A gente vê que até alguns caminhões de caminhão-pipa, também de água, estão combatendo. Aí tem chama aí? Isso, o incêndio ainda não terminou. A gente está na fase de combate e daqui a pouco a gente deve passar para a fase de rescaldo. Mas no centro da edificação ainda tem incêndio. Por quê? Porque como o telhado desabou, colapsou, o acesso às equipes do bombeiro tá muito difícil. Então a gente está indo de maneira faseada e passo a passo, lembrando da segurança sempre. A estrutura do galpão, como é que ela está? Qual é o risco de desabar? Ela já está colapsada, é uma estrutura perdida.
Após o rescaldo, a gente vai liberar para a perícia fazer o seu trabalho e a perícia liberando o local, ele certamente será demolido o que sobrou dele. Quantos, para combater o fogo, foram necessários quantos corpos de bombeiros, quantas viaturas? O senhor tem uma ideia de quanto foi utilizado aqui também de água? Isso, sob o comando do tenente-coronel Newton, foram 45 bombeiros e 14 viaturas. A gente também solicitou o apoio de outras unidades do Corpo de Bombeiro para manter o sistema de atendimento operando, haja vista o número de viaturas aqui. Então, a Andradina operou, o posto de bombeiro de Birigui, de Penápolis, todo mundo participou dessa operação para que a gente não deixasse o sistema de emergência impossibilitado aí. Eu te agradeço. Eu sei que o senhor ainda vai aqui, não encerra seu trabalho aqui. O senhor deve continuar até que horas para fazer o combate? A gente entende que esse incêndio deve perdurar até o início da noite e a fase de rescaldo durante toda a madrugada. Muito obrigado pela entrevista, Tenente Chaparro. A gente volta com você, Andréia, porque a gente permanece aqui e daqui a pouco eu trago outras informações sobre como a empresa agora deve funcionar nos próximos dias. Andréia. Tá certo, Priscila. Então, como ela disse, né, ela continua por lá e daqui a pouco ela volta com mais informações. O bom é que ninguém ficou ferido, né, Priscila? Obrigada por enquanto. A gente volta a falar ao vivo do incêndio que atingiu uma fábrica de eletrodomésticos nessa madrugada em Araçatuba e destruiu pelo menos dois galpões da empresa. Como a gente viu no começo do jornal, os trabalhos do Corpo de Bombeiros continuam por lá porque ainda há fogo no local. E a Priscila Andrade segue acompanhando tudo, ela está lá de pertinho. Priscila, representantes da empresa estiveram aí, né, pela manhã. O que, eles disseram alguma coisa? Como é que foi isso? Teve sim, André. Na verdade, desde que quando começou, os representantes, os diretores das empresas estiveram aqui, avaliaram toda a situação, na verdade fizeram uma análise preliminar, mas tomaram uma decisão que daqui a pouco a gente vai contar. O que eu quero chamar a atenção para você também, André, para o pessoal de casa, é que desde quando nós chegamos, aumentou a fumaça. A gente, nesse minuto que a gente estava no intervalo, a gente já presenciou de 2 a 3 focos de incêndio e aí mais um caminhão de água que veio, porque a todo momento eles estão injetando realmente água aqui. O que que acontece? Lembra que quando a gente conversou com o tenente Chaparro, ele mencionou a sinalização que a fumaça indica. Quando a fumaça está muito preta, significa que há uma combustão ainda incompleta, significa que ele está queimando alguma coisa. E a cor da fumaça indica que tipo de material está queimando. Você está vendo aí de casa uma fumaça mais cinzentada, uma acinzentada, significa que ela está queimando materiais que concernem a esse tipo de fumaça, ou seja, plástico, borracha, até metal. Isso gera um outro tipo de cor de fumaça. Isso significa que quanto mais que os bombeiros vão avançando, porque é um trabalho de formiguinha, quanto mais mexe, mais pode atiçar esse fogo. Então é um trabalho que realmente precisa ser feito com cautela. Cada minuto ela tem que ser repensada e é isso que o Corpo de Bombeiros está fazendo. Vocês estão visualizando esse caminhão aqui, que na verdade ele foi acometido, ele acabou, né, sendo incendiado também, porque esse caminhão aí é de um terceiro. Na verdade ele precisou estacionar aí o dono desse caminhão para fazer para abastecer, para ser carregado, só que aí ele acabou indo junto com o galpão. E agora a gente está aqui com o Corpo de Bombeiros, eles estão centralizados mais aqui, eles estão até fazendo uma pequena pausa e começa a subir um pouquinho de fuligem. O trabalho não terminou. E aí, qual a decisão? Como é que fica os trabalhadores? Aqui na Colormac tem mais de 1.500 funcionários. Na hora do incêndio, Andréia, pelo menos 200 funcionários estavam trabalhando, não nos galpões, em outros setores. Eu conversei com alguns funcionários e eles me disseram o seguinte: exatamente onde nós estamos é como se fosse o coração da indústria, o coração da empresa, porque aqui havia o almoxarifado, se guardava os materiais, desde o mínimo parafuso até a matéria-prima deles, maquinário, borracha, plástico, material altamente inflamável. E segundo eles me contaram, quando começou, por volta da meia-noite e 45, que é o momento da troca de turno, do início da madrugada, alguns funcionários saíram para ir ao banheiro e aí visualizaram.
o incêndio. E aí começou essa comoção, aí a brigada de incêndio aqui da empresa já estava tomando a dianteira, já estava fazendo o trabalho, e aí o corpo de bombeiros chegou, 45 bombeiros, com 14 viaturas. E o que que a diretoria decidiu, nomeando um porta-voz, o advogado doutor Jean Louis de Camargo, é o seguinte: por enquanto, a ordem é uma suspensão temporária das atividades laborais. Essa empresa, ela trabalha 24 horas por dia. Então, hoje, domingo e provavelmente segunda ou até terça-feira, as atividades estejam suspensas por uma orientação de segurança. Toda empresa está com o circuito elétrico aí desligado por uma orientação do Corpo de Bombeiros até que todo esse trabalho seja concluído, pelo menos que haja uma segurança aí quanto a esses galpões. Vamos agora ouvir o que que o advogado nos explicou sobre de como vai ficar as horas trabalhadas ou o trabalho dos funcionários. Nesse depósito, basicamente, são matérias-primas, né? Matéria-prima de origem plástica, de origem metálica, né? E era o setor que era estocado a matéria-prima da empresa. O setor do almoxerifado, ele tem em torno de 5 mil metros quadrados, e em razão do trabalho que foi feito, foi contido esse fogo só no local. É uma questão de segurança, né? Tem que ser feito um isolamento e nesse momento não pode ter fluxo de pessoas no local. Então não vai ter trabalho no dia de hoje nem no outro, e vai ser feito depois um estudo, uma reunião para retomada das atividades. Exatamente, é esse plano de ação. Os funcionários devem ficar tranquilos, na verdade a preocupação da maioria deles é que realmente a empresa volte a funcionar o mais rápido possível. Nós estamos aqui, e como eu frisei, né, para você, André, o trabalho continua, a Polícia Militar está aqui, alguns funcionários também chegam. Essa área aqui que a gente está... Foi preciso ser aberta justamente para o acesso, para a passagem das mangueiras, do trabalho dos bombeiros. E uma coisa, até que a gente cobre quando acontece um incêndio, acontece alguma situação de tanta importância para passar para vocês, só que a gente também tem uma utilidade, a gente se ajuda. A gente tem umas imagens do drone que a gente consegue visualizar por cima o tamanho do estrago aí causado por esse incêndio, e até a gente conversou com o Corpo de Bombeiros, que até pediu uma ajuda para a gente conseguiu aí, com a utilização das nossas imagens, tentar mapear exatamente a ação do Corpo de Bombeiros. Como eu frisei, é um trabalho de formiga e que ela começa pelas beiradas, onde vão se certificando. E pela imagem do nosso drone, que a gente está mostrando agora ao vivo, os bombeiros conseguiram pelo menos visualizar de cima aonde eles estão localizados e aonde devem efetivar, onde eles devem massificar esse trabalho. A gente espera que esse trabalho seja feito. O controle aí, ele já está esperado. O Corpo de Bombeiros aqui está trabalhando incessantemente há horas. A previsão é que conclua até às 8 da noite, mas há o período de rescaldo e a gente torce para que tudo ocorra bem e que a empresa volte às suas atividades o mais rápido possível. Andréia. Obrigada por enquanto, viu, Priscila? Daqui a pouco a gente volta a conversar mais um pouco sobre o assunto. E a gente agora volta então a falar com a Priscila Andrade, que está acompanhando os trabalhos do Corpo de Bombeiros na fábrica de eletrodomésticos em Araçatuba, que pegou fogo nesta madrugada. Atualiza para a gente aí, por favor, Priscila, as informações. Olá de novo. Tudo bem, Andréia. Bom, as atualizações são essas. O trabalho está sendo feito há muitas horas. A previsão é que o trabalho seja concluído por volta das 8 da noite pelo Corpo de Bombeiros. Só que grande parte dessa ajuda também tem a ver com a solidariedade, sabe, Andréia? Desde que os vídeos começaram a viralizar do tamanho da chama, do incêndio, uma das empresas mais importantes que nós temos aqui em Araçatuba chamou a atenção de pessoas que não só trabalham, mas que se preocupam também. Poxa, está pegando fogo ali, se eu puder ajudar, eu vou ajudar. É o caso aqui do seu Jonas, ele é motorista de caminhão há 12 anos e ele também foi convocado para ajudar o Corpo de Bombeiros. É isso, seu Jonas? Sim. Quando o senhor viu o tamanho das chamas, o que o senhor sentiu? Ah, eu senti uma tristeza tão grande, né, de ver uma fábrica que aqui em Araçatuba, né, se não me engano, acho que é duas das maiores fábricas, é a Nestlé e a Colomark, né, dá emprego para várias pessoas. Então me deu uma tristeza tão grande de ver aquele fogo acabando, né, com o xerifado da fábrica. Aí seu chefe falou, Jonas, vai lá ajudar. Isso, aí o meu chefe de madrugada me passou uma ordem para mim vir render o parceiro que já tinha trazido
uma viagem de água que carregou lá na Nestlé e veio trazer uma viagem de água, né, para poder a gente abastecer o bombeiro, né. Aí eu vim, eu liberei ele, foi descansar porque ele trabalhou à noite. Aí o meu período de trabalhar é na parte da manhã, né. Aí, Jonas, uma viagem dessa que o senhor faz demora, porque aqui é longe, né, a empresa, mas é um trabalho que tem que ser feito, por mais que seja isso. Pelo senhor, por duas pessoas, por mais outras pessoas. Isso, é uma distância, porque tem que chegar lá, esperar carregar ainda, né? E a gente tem que ir com muito cuidado também no trânsito, que isso aí a gente tem que ter muita atenção também no trânsito, né? Muito cuidado. Uhum. E quando você vê agora, do jeito que está, você acha que o trabalho já vai ser mais rápido com sua ajuda e você vai permanecer aqui até o trabalho terminar? Isso, permanecer aqui, até o bombeiro me dar a liberação, que não precisa de mais água. Se precisar, vou ter que retornar lá de novo na fábrica, na Nestlé, e carregar o caminhão de novo. E se for preciso, você vai fazer isso quantas vezes? A quantidade que for necessária. Okay. Muito obrigada, viu, seu Jonas? Parabéns aí pela iniciativa. É solidariedade, né, Andréia? As pessoas estão trabalhando, estão tomando conta de suas vidas, mas diante de um incêndio desse, quem é que não fica preocupado? Quem é que não fica chocado? Opa, o que está acontecendo? Aonde está acontecendo? Em Araçatuba? É perto de casa? É perto de familiares? Meu parente, você conhece, por exemplo, alguém que trabalha numa empresa dessas? A gente está aqui acompanhando, como eu disse, e de uma hora ou outra aparece algum foco de incêndio e o Corpo de Bombeiros está aqui, está todo mundo aqui, na verdade, né? Enquanto não tiver esse controle exatamente, a empresa ela não volta a funcionar por enquanto. Vale lembrar que, estranhamente, Araçatuba tem vivido uma experiência com incêndios, viu? É lamentável, porque já no mês de abril nós tivemos um incêndio aí com a Chris Park, aquela empresa aí que fatalizou aí um tenente Diniz, o Corpo de Bombeiros, né? A gente teve aí uma boa notícia com o retorno do tenente Alex, que a gente acompanhou em primeira mão, inclusive, que já está em casa descansando. E agora, nesse sábado de manhã, a gente é acordado com essa notícia. A gente espera que se encerre o mais rápido possível, como eu disse, com a ajuda de um Jonas, por exemplo, com a ajuda de outros motoristas, com pessoas que estão em casa, torcendo para que tudo acabe tranquilo e que seja mais um dia de trabalho desses heróis que vestem uniforme. Com você, Andréia. Exatamente, Priscila, e é triste mesmo, né, esse tipo de ocorrências. O bom é que desta vez ninguém ficou ferido, né? O tenente Alex também já retornou para casa dele, como você mesmo disse. E a gente continua, então, acompanhando aí, né, o processo todo. E no nosso portal a gente vai atualizando as informações. Na segunda-feira também a gente conta como ficou tudo isso, né, Priscila? Obrigada pelas informações.